o ano de 2016 do Vasco foi um ano da água e do vinho, né? O primeiro semestre foi um período invicto de 34 jogos. O Vasco conseguiu a maior sequência de invencibilidade de toda a sua história em jogos oficiais. Todo mundo pensava que o Vasco ia chegar na Série B, ia deslanchar, ia subir com várias rodadas de antecedência. Só que depois da parada da Série B para a realização dos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro, o Vasco desandou. O técnico Jorginho não conseguiu manter o ritmo dos jogadores. O Vasco começou a despencar na tabela de classificação da Série B, apesar de não ter saído do G4. O time chegou na última rodada, uma coisa que nenhum torcedor pensava nisso do ano, dependendo de resultado para subir, né? Precisava vencer, ou o Náutico não venceu o Oeste, acabou acontecendo que o Oeste venceu o Náutico, o Vasco venceu o Ceará. Mas foi a pior campanha do Vasco em três Série Bs, que já disputou em um período de 8 anos, que acabou tendo esse contraste do ano de vinho no primeiro semestre para a água do segundo semestre. O grande erro do Vasco foi a questão do cansaço mesmo dos jogadores. A maioria do elenco tem mais de 30 anos, um time velho, né? Tem poucos jogadores com menos de 25. Acabou o Douglas sendo destaque da segunda parte da temporada, que é cria da categoria de base do Vasco. E se firmou na equipe titular do Vasco com o Jorginho. Mas o fato de do time titular dos 11, 7 tem mais de 30 anos. E isso cansa, uma hora cansa. O jogador velho, apesar de ter toda a estrutura do CAPES, toda a estrutura do departamento médico do Vasco, uma hora acaba não conseguindo. Esse foi o maior erro do Vasco para ter passado esse sufoco na temporada. Não ter tido um rejuvenescimento do elenco, que acabou prejudicando no desempenho da Série B. O ano de 2016 do Vasco teve como destaque principal o volante Douglas, né? Cria da categoria de base. Ele surgiu no time profissional após a parada da Série B para o Rio 2016, em agosto, e deslanchou. Um garoto de 18 anos se firmou como titular da equipe. Obviamente, Nenê também se destacou no primeiro semestre, Martin Silva se destacou ao longo de toda a temporada, mas o Douglas foi um destaque inesperado. Nenê, todo mundo esperava que poderia ir bem, de Martin Silva ir bem, mas o Douglas foi o jogador que surgiu, despontou e tende a ser um dos nomes que no futuro vai render algum dinheiro do Vasco como uma possível venda para a Europa.